Olha aí, hein? Milagres acontecem, né? Mas que milagre? Tu, depois do jogo pegado de ontem, vim trabalhar hoje, mano. Cheguei a meter atestado, cara. Mas se eu moro aqui no bar, cara, como é que eu vou colocar atestado? Ainda bem que a proposta foi essa, morar aqui, né? Essa foi bem. É, segura, né? Tá, tá. A medida aí. E o jogão pegado ontem. Aqui meu olho, ó, cara. Me falaram que era pegado, mas não achei que era tanto. Que nem o Paulinho falou, sai faísca. Cara, quando vale a coca, a galera dá a vida aqui, cara. Realmente dá a vida. Mas seguinte, fiz o gol, o Didi tirou a bola de dentro do gol e ele falou que não entrou. E aquela bola entrou. Aí deu aquela briga e acabou o jogo empate. Agora vamos ver o que a gente vai fazer, né, cara? Ah, Didi, eu te avisei que o jogo era pegado, cara. Vamos, vou ter que enfaixar as duas panturrilhas. Panturrilha, Didi? Ah, mas eu te avisei, cara, quando o jogo é valendo uma coca, a galera dá a vida, mano. Bah, achei que não era tão pegado assim, professor. Não, a galera dá a vida, mano. Bah, mas o boleiro tá achando que ganhou o jogo. Mas esse jogo não terminou, hein? Não terminou. Ele vai me pagar. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho. Bagunção ontem, Paulinho. Só tapa fácil e os caras bravos. Tá ali, joga do meu lado, né? Ei, e o Didi bravo, tirou a bola de dentro do gol e ficou bravo. Não sabe perder, né? Segura, né? Oh, e aí, você Paturra? Tá bravinho, só que perdeu o jogo? Sai daí, Paulo. Você só ganhou jogo roubado. Que jogo roubado? Ganhei com o meu talento, ganhei na minha habilidade, cara. Ganhei jogando bola pra você fazer. Que talento, menino. Sabe que tu roubou, sabe que tu roubou. Eu roubei. Tem vergonha na cara, pô. Vem aqui falar essa cara, então. O que foi, Paulinho? Calma, fera. Fala pra mim. Vai brincar na escola, vai ser expulso, né? Deixa eu resolver lá fora jogando bola. É, vocês dois aí, aí mesmo no saco, velho. Vai. Dois. Segura, Paulinho. Segura. Senta aí. Ô boleiro, pode vir até o quadro? E pode tirar o óculos, por favor. Por gentileza, tira o óculos. Nossa, o que aconteceu, boleiro? O que aconteceu aí, boleiro? Bom, professor, colegas da classe aí. Não sei se o senhor sabe, é que eu não gosto de falar porque eu sou humilde, né? Mas eu sou jogador de futebol, né? Ah, temos jogador de futebol aqui na sala. É, pô, que isso, não precisa aplaudir. Certo que o futebol que eu jogo é digno de muitos aplausos, né? Mas, obrigado aí. Então, eu quero contar o que aconteceu com o meu olho aí. Todos os colegas aqui presentes. Fim de semana, fui jogar um jogo muito importante. É uma partida muito disputada, né? Valia um troféu muito importante. Aonde que eu me destaquei ao natural, né? Dei elástico, dei caneta, gol de voleio. Quem tava olhando o jogo não tava acreditando no que tava acontecendo. O absurdo que eu tava fazendo. Só que pra mim, era um dia normal. É aquela coisa, eu jogo muito fácil, entendeu? Mas quem não entende muito futebol, quem não é acostumado a jogar, olha assim, pensa que eu sou de outro planeta, né? Mas é... Enfim, como eu falei, eu gosto de ser humilde, né? Então, sim, nesse jogo, fiz três gols. Você percebe que é mentira isso? Olha, eu tava carteando, bagunçando, até que numa bola que veio na área, eu subi, né? Toda elegância pra cabecear. E o zagueiro do outro time, na maldade, veio e ó, puff, uma cotovelada bem no meu olho. E... Consegue mentir, lembro, cara dura. Quando eu lembro desse lance, cara, podia ter me deixado cego, né? Desculpa, mano. Boleiro,
Goleiro, pode sentar, senta lá que eu vou chamar outro. Passou por esse trauma aí, senta lá, vou chamar outro, tá bom? Didi, por favor, vem ao quadro aí, por favor. Baita do ator. O que aconteceu aí, Didi? Ah, professora, que eu não gosto de falar muito porque sou muito humilde, né, mas... Certo. Eu também sou jogador profissional. Opa! Jogo demais. Sala, hein? É, um jogador e um mentiroso, né? O quê? Como assim? Não, professor. Então, como eu tava falando, eu joguei um campeonato muito importante na cidade esse final de semana, né? E eu tava jogando demais, tava driblando, dando elástico, a bola vinha, dava elástico no ar, fazia gol, driblava o zagueiro, tudo, ninguém me achava em campo. Ah. É, os torcedores tiveram exatamente a mesma reação que vocês, eles me vendo jogar, parecia que tava vendo o Messi, Cristiano Ronaldo em campo, parecia o Ronaldinho Gaúcho, sabe? Toda aquela habilidade dele. Aí eu driblei todo o time, entrei na área no melhor lance do jogo, veio um jogador deles bem acima do peso, e me deu uma tesoura nas pernas. E daí eu caí e ele caiu por cima das minhas pernas. E ele era pesado e... Tá, mas Didi, deu perda total na panturrilha, né? Não, eu tô falando sério, pessoal. E aí? Tá na mão, Didi. Eu vi que tu passou por um trauma também. Senta lá que eu vou chamar outro, pode ser? Não, tudo bem. Não, desculpa, Didi. Senta lá, eu vi que tu não tá bem, não tá bem, senta lá. Precisa de ajuda? Um pouquinho. Ô, Paulinho, vem você aqui, por favor. Tá, Paulinho. Não vai dizer que tá machucado também, né? Não tô machucado, não, professor. Ah, tá bom, né? Porque tá louco, né? Senão hoje a aula ia ter que ser de primeiros socorros. Tá, mas vem cá. Resolve aqui pra mim essa questão aqui, pode ser? Consegue resolver aí, Paulinho? Ah, mas não tô machucado, não tô 100%, professor. Como assim? Tô com desconforto muscular no braço e se eu levantar pode piorar, sabe, professor? Como assim desconforto? Tem até um atestado aqui, professor, ó. Ah, é só pra mim olhar a aula, sentado, não posso fazer força nenhuma. Ah, senta lá então, Paulinho. Testado do Miguel, hein? E aí, Paulinho? Mulherada me ama, ó. Ela se amarra na passada do pai, né? Eu vi que se amarra na passada do pai. Ô, gata, desculpa, é que eu tô saindo com pressa porque amanhã eu tenho treino, né? Treino cedo. E aí, quando a gente vai dar uma volta no seu terreno de novo? Ah, sabe o que acontece? Que eu vendi o carro. Não acredito. E agora eu vou ficar de a pé? Não. Mas eu vendi por um bom motivo, né? É que aí eu comprei outro carro que vem lá da Europa. Carro importado, sabe? Só que dele demora um pouco pra chegar. Aí é um avião diferente. Ele vai demorar um tempinho pra chegar. Mas aí quando ele chegar, a gente sai de novo. Então, quando o carro chegar, você vem falar comigo. Falar, hein? Eu vi que ela gostou da tua passada mesmo, né? Ah, Paulinho, segura, sabe que ela gosta, né? Só no Miguel, que é isso, Legalé? Só no Miguel, que é isso, Legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar.